sou a Camila Gonçalves Ávila, tenho 24 anos, natural de Porto Alegre e formada na vida, né, no curso da vida. E tudo começou, eu acho que foi com 9 anos de idade, mais ou menos, quando eu comecei a desenhar. Aí eu não parei mais, continuei. Aí do passatempo virou hábito, todo dia. Aí mais um tempo depois, 2011, 2012, um tatuador me descobriu e falou: cara, tu desenha demais, que não sei o quê. E como ele era tatuador, ele já me botou nisso aí, já me iniciou na tatu. E eu comecei a soldar agulha, fazer a nossa própria agulha, trabalhar no estúdio, montar material, esterilizar material, tudo para eu ter noção, né, de como funcionavam as coisas assim. Minha mãe também muito me ajudou, que foi incentivar, desde desenho quanto até, sei lá, tatu. Foi ela que comprou meu primeiro material. Aí tatuei um tempão em casa também, antes de estar no estúdio. Fiz os meus amigos cobaias, né, tadinhos, sofreram. Vai ter gente que, se eles verem isso depois, eles vão falar. Eu quero que eles falem. E é tão legal, né, tu olhar para as pessoas, tipo, anos depois vem alguém falar: ai, olha só, essa tatu foi tu que fez. E eu, gente, o negócio vai ficar pra vida toda mesmo. Tá lá minha marquinha, assim, ó. Aí de tatu já me deu possibilidade para viajar para outros lugares, para tatuar outras pessoas. E daí foram mais criações, mais processo criativo que fala, que começou a ser viajar para mim, para conhecer coisas novas, né? Sei lá, desde música até lugar, cores, texturas. Viajar começou a ser um interruptor para mim, assim, para começar a criar bastante coisa. Acordei às 5 da manhã e deu um estalo que eu falei: se não for agora, não vai ser nunca. Reuni o pincel, as tintas, tudo, e fui para fazer a primeira tela. E saiu. E saiu naturalmente. E daí veio a nova paixão que eu substituí pela tatu, que foram as pinturas, e até hoje. E as pinturas foi o que me abriu portas para também outros lugares, exposições, e conhecer mais pessoas, e mais criações, o que me veio mais inspiração para começar nas roupas. No final de 2019, no início de 2019, na Esla, comprando a máquina de costura. E a minha escola foi o YouTube, foi a vida, foram os amigos, que eu também posso estar sempre perguntando. E rolou. Que hoje em dia, para mim, é tudo uma coisa ligada na outra, assim, tanto moda, arte, música, tudo para mim hoje em dia tem um vínculo. Eu lembro, por incrível que pareça, eu lembro da minha primeira batuque, que foi bem do nada, que eu lembro que a gente estava no centrinho da Lagoa, e aí um amigo falou: não, hoje vai ter uma festa super legal, que não sei o que, uma chuva. E aí começou uma grande história de amor. Eu vejo que muita gente se identifica comigo, ou do jeito que eu me visto, ou do jeito que eu falo, seja, sei lá, do jeito que eu sou. Então quem se identifica comigo vai se identificar com isso aqui também, entendeu? E daí eu acho que é daí que vem o meu toquezinho que eu consegui dar hoje em dia. Se a pessoa se identifica com a minha arte, a pessoa se identificou um pouquinho comigo e sabe da minha essência, sei lá, de alguma forma. Não sei, dá pra entender. Mas é isso. Hoje em dia eu vejo que tem um pouquinho de mim, um pouco em cada coisa que eu faço. Graças a Jajá, né? Porque... Mas a gente vai evoluindo pra isso,
Pra botar o nosso jeitinho de ser nas coisas, né? Toi t'es bon qu'à planer, ouais je sens ta